vocês estão fazendo, Alice? Espera um pouco agora, deixa eles comerem esse, depois joga mais, senão vai acabar e eles vão embora. Espera um pouquinho. Deixa eles comerem agora, Lana, não espanta não, hein? Calma aí, Alice. Espera um pouquinho agora, Alice. Deixa eles comerem esse. Essa cara tá com biscoito. Mais pão! Cadê, Leonardo?